Ele referia-se aos lugares celestiais. Por isso que ele disse a você, Pedro, aonde eu vou, você não pode ir. Por que ele disse, Pedro, eu te seguirei, Senhor. Aonde quer que você for, até a morte. Pedro, antes que o galo ganhe três vezes, você vai brigar. Porque aonde eu vou, você não poderá ir agora, mas depois me seguirá. Então, ele quando morreu, ressuscitou. Ele foi à destra, a mão direita da majestade, foi a mão de Deus. E chegou lá e assentou-se acima de potestades, de principados, de demônios, de estrangeiros da zona do país. E assentou-se. E quando você crê nele, você também está assentado com ele. É aquele lugar que nos preparou. E nós abraçamos. Nós já estamos lá. Nós já estamos lá. Aleluia. Nós já estamos lá. Olha, lembra que ele disse, Paulo disse, quando ele morreu, eu também morri. Quando ressuscitou, eu também ressuscitou. O mesmo poder que ressuscitou é o mesmo poder que habita em nós. E nós, se entendêssemos a sobre-excelente grandeza do poder que apoia nós, do poder que dirige nós, do poder que cobre nós, do poder que nos rodeia. Paulo disse, Efésios, para que o Deus, no Jesus Cristo, nos dê o Espírito de sabedoria e revelação, para que possais conhecer qual seja a esperança da vossa vocação para os santos e as sobre as riquezas da glória desta herança e também a sobre excelente grandeza do poder dirigido a nós. O poder que ele chama-se Pascolo, Isco, o poder que nos agarra, aquele que o Pai me deu, não lançarei fora. Quando ele pega a tua mão na mão dele, nenhum demônio do inferno, nenhum curandeiro, nenhum chicono te arrancará da mão de Jesus. Porque Jesus foi ressuscitado pela glória do Pai. E o Espírito Santo é a glória do Pai. E é aquele mesmo Espírito que está em nós. Amém. Então o poder de ressurreição opera em nós. Amém. Por isso eu recuso morrer. Por isso eu recuso adoecer. Por isso eu recuso ter enfermidade. Amém. O poder de ressurreição habita em nós. Significa qualquer coisa que está morta em mim, automaticamente tem que viver. Matimba é um fuga. Quando esse poder opera em você, não importa o que roubaram de você, não importa o que te arrancaram, não importa o que puseram, não importa o que destruíram de você. Quando o poder de ressurreição está em você, ele vai ressuscitar tudo que morreu em você. O homem espiritual, ele é guiado, ele é ordenado. David disse, a tua palavra é lâmpada para os meus pés, luz para o meu caminho. Era homem que entendia as coisas do Espírito. O homem espiritual sabe dizer, quando está fraco sabe dizer, sou forte. Quando está doente sabe dizer, estou sano. Quando é pobre sabe dizer, sou abençoado. O que Deus quer fazer de você? É mudar o teu ambiente. Amém. Dois tipos de homem. Cada um que você vê na rua, estamos nessas duas áreas: a espiritual e a. O homem espiritual entende as coisas de Deus.
nasceu de novo. Se você está aqui, se calhar, diz, aposto, eu não nasci de novo. Eu sou um homem carnal, Deus. Eu quero ser salvo, Deus. Eu quero Jesus no meu coração, Deus. Eu sou um homem carnal, Deus. Quando eu entendo as coisas de Deus, o homem carnal, quando ler a Bíblia, não vai entender. Porque não é um jornal, não é livro, não é livro, não é geografia, não é história. Isso. São segredos do reino dos céus. Jesus vem para nos transformar em cidadãos do céu. A forma como você fala, como você vive, como você reage às situações e às adversidades que te aparecem, determina se você é homem espiritual ou não. Ou que nós somos dele. Coloca assim. Dois tipos de amor. Dois tipos de amor. Dois tipos de amor. Dois tipos de homens. O que abate o homem natural não abate o homem espiritual. Tu como esperança de confiar em Deus. E sabe depender da palavra de Deus. Jesus disse, vós sois uma cidade que faz o teu monte, não vou ser escolhido. Este mundo é cheio de trevas. Somente os homens espirituais. Jesus Cristo, ele é nosso exemplo de vida. Ele era 100% homem, mas também 100% divino. Você também é 100% homem e 100% divino. Por isso que ele desceu do monte e andou como ser humano. Quando chega na água, não viu o barco. Ele andou por cima das águas como ser divino. Por isso ele morreu como filho do homem. Mas ele se criou como filho de Deus. Na glória do Pai. Para de pensar que você é natural. Para de olhar para a vida com os olhos da carne. Para de olhar para limitações, olhar para problemas, olhar para desafios. Para de falar essas coisas. Aprenda a linguagem de Deus. Paulo disse, porque nós temos a mente de Cristo. O Espírito Santo vai nos ajudar a entender as coisas de Deus. O que eu ensinar a vocês hoje, eu aprendi do Espírito Santo. Nenhum homem me ensinou. São coisas que aprendi dele. Ele nos ensina, nos instrui, nos capacita, nos dirige. Tenha comunhão com ele. E cria o hábito de sempre alimentar o teu homem espiritual com a palavra de Deus. Todos os dias em casa, jura para a tua família, os teus filhos, irmãos. Cada dia uma casa de oração de louvor, eu oro e sempre. Ativa o teu espírito. Ativa o teu espírito. E sempre ouvir a palavra, ouvir a palavra. Dois tipos de homens. A pergunta é, que tipo de homem é você? Por isso Jesus, um dia, quando estava com os apóstolos no barco, e as ondas assolavam o barco, as ondas entravam no barco, ele estava lá dormindo no barco, na popa. E as águas entravam no barco, o barco quase ia afundar. Os dois apóstolos ainda eram homens carnais. Era antes de nascerem de novo. Porque não haviam nascido de novo. Eles viram Jesus, ouviram seus Jesus, ouviram as palavras, andaram com ele 3 anos. Mas porque eles o Espírito, não estava dentro do Espírito. Até dentro de Pentecostes, quando recebeu o Espírito Santo. Eles eram homens naturais.
tiveram medo. Mestre, acorda, não te importa que nós pereçamos. Ele acordou no som. Ele olha para as ondas, ele olha para o vento, ele olha para a tempestade e diz: mar, cala-te, vento, aquiete. Diz que e o mar calou-se, vento acalmou-se e houve grande bonança. Os discípulos juraram para ele e disseram: que tipo de homem é este? Tinha um grande presente. Eles andavam com Jesus. É possível estar na igreja, até orar e pregar e jejuar, até cantar e dançar, sem conhecer a ele? Eles estavam vendo o discípulo, andavam com ele, viram os seus milagres, estavam lá com ele. Mas depois perguntaram: que tipo de homem é este? Ele era um homem sobrenatural. Somente em Pentecostes, quando receberam o Espírito Santo, foram transformados em seres naturais. O medo desapareceu. Você precisa de receber o Espírito Santo. Você precisa dele. Ele vai mudar a sua vida. Ele vai mudar a sua história. Ele vai mudar a sua vida. O Espírito Santo. Comunhão com ele. Eu não posso viver nem um minuto, nem um segundo sem ele. Não posso. Neste mundo não posso. Nem um segundo viver sem ele. Ele é a minha vida. Ele é a minha força. Ele é meu vigor para mim. Estou ensanguinado em mim. Espírito Santo. Viver neste mundo, irmãos, sem o Espírito Santo. É por isso que os homens espirituais, são muito atacados. Alguns chamam o apóstolo Mamilama, outros chamam o apóstolo Fufuta, outros chamam o apóstolo vários nomes, ou dizem Atuário Luandre, ou dizem que é Amirine, porque eles não vão entender isto. Isto é reservado para nós, homens espirituais. Não vão entender. Vão dizer que é Davanto, olha, mas não vou nada. Olha, vou dizer nada. Haverá divisão, haverá luta. Veja que houve uma guerra prolongada em Israel entre a casa de Saul e a casa de Davi. A casa de Saul enfraquecia cada vez mais, e Davi se fortalecia cada vez mais. A casa de Saul simboliza e representa a casa da carne, o homem natural. E a casa de Davi simboliza e representa a casa do Espírito, o homem espiritual. Não, nesses tempos, mesmo os governos do mundo, há um chegado para entender que não, nós precisamos de Jesus. Amém. Eu gostei, eu preciso me sentir na marcha, aceitamos a pedir que orem para vir chuva. Ele reconheceu que precisamos de Jesus. Naquele mesmo tempo começou a chover, naquele tempo. Os governantes têm que saber que temos alguém que nos supervisiona. Alguém que controla nossa respiração. É Deus. Este mundo, meus irmãos, estou preparado para os tempos que vêm. Para a televisão, para a rádio, não ouvir muita coisa vir deste mundo. Mas nós fomos preparados para Deus. Ele disse: as trevas densas vão cobrir a terra, mas sobre vós, meu povo, a minha luz vai ressurgir sobre vós. E a minha glória será visível em vocês. Levanta e brilha, porque é chegar a tua glória. Chegará uma fase onde vamos descobrir se eu sou apóstolo e este aqui é apóstolo. Se eu sou pastor, este aqui é pastor. Quando passarmos para aquele fogo, se eu tenho Espírito Santo, vou chegar lá e ser subser natural. Eu começo a operar divinamente. E vamos ver a diferença entre aquele irmão que interessava contigo, entre aquele que não pregava contigo. A diferença será o Espírito de Deus. Não é pela força, não é pela violência. Sim, pelo meu Espírito. Receba o Espírito Santo hoje, irmão. Receba aí.
vaso erguido aí. O religioso para a igreja. Deus! Pai! Elias! Elias! Chamou 400 de embora para debaixo. Disse, vocês chamam, está aqui além, está aqui uma ovelha. O Deus que respondeu com fogo, esse é Deus. Chamem vos Deus. Começaram até anoitecer a chamar, Baal, Baal. Se colocaram com faga, nada, não houve resposta. Quando ele via que eles estavam a demorar, ele disse, talvez ele está dormindo, vosso Deus, ou viajou, ele vai voltar. E não houve resposta de Baal. Ele desespera, vou chamar meu Deus. Amém. Ele pôs aquela lenha, pôs aquela ovelha, e depois pôs a água ao redor. E ajoelhou e disse: Senhor, que se saiba hoje que fiz isso na tua palavra. Responda, ó Senhor Jeová, para que esse povo creia que tu és Deus. O fogo desceu do céu. E queimou mesmo as pedras. O povo disse: Jeová é Deus, o Senhor é Deus. É tempo de conhecer o teu Deus. Quando aquela empresa está a falir, os gestores, a matemática e a economia, por exemplo, deles não conseguem funcionar. E as técnicas de educação pública, as técnicas de educação não funcionam. Você vai ser diretor, você é diretor. Não chora, meu Deus. Não chora. Não te esquente a cabeça. Eu não escolhi com você, senhor diretor. Mas o Pai vive em mim, diretor. Amém. Senhor diretor, eu peço a vocês que ajoelhem todos. Peça a ajoelha com tua equipa. Eu quero chamar o meu Deus, o Deus do apóstolo Honor. Quero chamar ele. Amém. Esta empresa não vai falir, vai levantar-se. Amém. E eles, como são homens naturais, vão abrir os olhos catolicamente. Senhor Deus, em nome de Jesus, eu declaro progresso e crescimento nesta empresa, em nome de Jesus. De repente, oportunidades aparecem. E eles vão dizer, onde é que a tua igreja? Você vai, vamos. Os nossos governantes estão lá nas rondas a debater até aqui, desde 2013 até aqui. O que eles precisam é ter um homem de Deus, um homem de Deus, e sentar com eles, orar com eles, mostrar a eles o que Deus quer para Moçambique. Não religiosos, homens espirituais. Amém. E você é um deles. Amém. Não deixe a família falir quando você está lá. Amém. Quando você vem, vai, com os gols, entende naquela galera. Com os gols, tem que se zoala, se elequeda, cagaza. Aí, quem é animal? Aí chega ele, já o está zoalinho. E vai chegar em qual? Vai ver. Papai, mamãe, mingazi. Aposto que onde seja o caso. Da tana de dizer em qual. A nível que está na cufa. Na luanha. Aí come ele. O enche gono. Wendo mujiwa kari shaka zanga nagu nilerisa mvindra esu mruma divesh esu kwa mshesu mruma divesh kamuna mwesu mruma divesh kamutu esu mvindra esu mvindra esu haikundi ki ngati haikundi ki uhemu haikundi ki fole ya kulerisa mruma shol.
and the very God is a brand of me. Porque não sou um religioso, não sou um apóstolo natural, não sou um homem. O homem natural não pode fazer o demônio sair. Com quem é que eu quero fazer isso? É o Espírito de Deus. Veja lá. O homem espiritual. Vamos descendir, vamos clamar, vamos acusar, dar nomes, mas nós sabemos. Somos homens espirituais. Escuta. Quando você começar a pregar o que é ensinado de Jesus Cristo, a sua vida vai mudar. Eu só falei aqui, os demônios estão ali a sair. E você tem um na tua família que não te deixa casar. Tem um na tua família que não deixa vocês trabalhar. Nem pegar dinheiro. Tem um. Estava feito de libertação, mas não! Você vai falar com aquele demônio. Você vai falar com aquele espírito. Você vai enganar ele no outro. Sim, você tem o Espírito Santo. As tuas palavras terão vida. O poder não está nas palavras só. O poder está no Espírito, no Pai, que vive em nós. O homem espiritual. O homem espiritual.